Então, pessoal, a brincadeira será essa. É, aqui está o computador e aqui vai ter as roletas, olha só, para vocês verem. E através dessa roleta aqui vai ter minutos, o mercado, que é para fazer a compra, e o valor, que é o dinheiro aqui, como vocês podem estar vendo, tá bom? E essa brincadeira vai ser assim: a Ana vai ter que escolher primeiramente o minuto, depois a loja e o valor, tá bom? E aí, ela vai ter que ser rápida lá no computador. E essa brincadeira, pessoal, é tipo assim, nós no momento nós não tem condição de fazer essa compra que ela vai fazer, na verdade, né, Ana? Nós só apenas estamos brincando e tipo assim, vai que, né, uma hora nós tem condição, aí nós vamos fazer essa brincadeira em breve, em nome de Jesus, nós vamos ter muita condição e nós vamos fazer essa brincadeira. Aí nós vamos fazer também já comprando mesmo e chegando e mostrando para vocês. Mas agora será somente uma brincadeira. Será que se a Ana, pessoal, ela conseguiria através desses minutos que vai ter aqui na roleta? E o dinheiro, será que ela conseguiria fazer muita compra? Vai vendo aí, né? Eu e a Vitória, e ela vai brincar, e vai ser muito legal. E eu venho aqui mostrar para vocês essa brincadeira, pessoal. Essa brincadeira é muito legal, mas melhor seria, igual a Ana falou, se a gente realmente comprasse, né? E chegasse aí, nós mostrar no outro vídeo, mostrando as coisas que nós comprou através dessa brincadeira. Mas a gente sabe que as condições não tá fácil para ninguém, né? Nós vamos apenas brincar e ficar na vontade, crendo que um dia nós vamos fazer essa brincadeira e nós iremos comprar tudo que nós colocar no carrinho. E não é comprar, tá, pessoal? Volta aqui. É, corrigindo um erro que eu falei comprar, mas ele vai colocar num carrinho como se fosse comprar, tá bom? Então vamos ver se a Ana consegue comprar muitas coisas através dos minutos que tem ali. E a Ana, pessoal, ela vai ter só apenas 4 chances, tá? Ela vai ter apenas 4 chances pra ela comprar o que ela quer, tá bom? Cada um vai fazer 4 vezes, né, os minutos. E indo no mercado pra ver o que ela poderia comprar com aquele valor e aquele minuto, tá? 4 vezes tá bom, né? Dá pra fazer uma compra boa, né? Vai ter muito, você acha? Então seria quanto? Ah, não. Porque tem mais minuto, né? Mas você pega um minuto bem menos. Aí. É duas ou três? Três? Pode ser três. Então, 3 vezes, tá, pessoal? Eu falei 4 porque tem. É de 1 minuto. Deixa eu ver se tá dando pra vocês aí. Tem de 1 minuto, 5 minutos, 50 segundos. É, 3 vezes, vamos 3 vezes, né? Vai que ela tem a boa sorte de encontrar um de 1 minuto, 5 minutos, né? Pode ser. E também outra que ela vai ter que procurar ali ainda no aplicativo, né? O nome do site, do mercado que ela vai ter que comprar, tá, pessoal? Espero que vocês entendam essa brincadeira e vai ser muito legal. E aqui, pessoal, a Vitória vai nos ajudar. Ela, a Vitória, vai rolar a roleta e ela vai ficar com a mãozinha ali já pra ajudar, né? Porque se ela vir aqui e apertar ainda e caçar, então, Vitória, coisa aqui e já fala o que que E você acha? quem vai rodar os minutos? Não, depois nós sai daqui Depois vai tudo. ser É, ele. depois nós sai daqui e vai lá no, nos coisinhas e põe o. Então, põe aqui, Vitória, já pra mostrar. Não, aqui, ó. Bora lá. Minutos primeiro. Virar. Isso. 2 minutos. Vamos ver quantos minutos cai. Se, não. Um minuto, cadê? Um minuto, com um minuto. Um minuto. Um minuto. Vai. Um minuto. Agora vamos, agora. Agora vamos pro mercado. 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 Agora vamos girar o mercado que a Ana tem que comprar. Com um minuto. Achei. Shopee. Shopee? Vai cair na Shopee. Não, Shein. Na Shein mesmo. Põe em Shein. Shein. Vai gastar na Shein. O que você vai poder É, agora é o gastar? valor que ela pode gastar. Com 1 minuto na Shein, o que ela vai ter que gastar no, o valor. Cuidado. R$ 50. R$ 50. Então, valendo. Ah, não. Peraí, pessoal, deu um erro aqui. A Vitória colocou os minutos ali no celular. Acabou esquecendo. Gente, acabou esquecendo. Você acha que com 1 minuto você consegue comprar muita coisa? Não, né? Não vai sair nem do lugar, né? Não vou nem digitar. É. Um, dois, três e já.
E na Shein, viu? Ô, gente, para. Tem que ser na Shein. Tem que ser na Shein. Então, tem coisa. Com quê? Qual? Qual o valor, Vitória? R$50 que ela pode colocar no carrinho. Uhum. Colocar no carrinho. O quê? Com R$50, o que você colocou? Tem que ser 50, não pode ser mais. Ou mais, não. Não pode ser menos. É, tem que ser menos. Tem que contar o valor de 50. De 50. Não pode ser ultrapassado. É, pode não. Pode ser até menos de 50, mas não pode ultrapassar 50. O problema é quando não baixa, o problema é esse. Ai, irmã. Vamos que vamos. Não vai achar, não. Vamos que vamos. Vai, você já tinha que colocar blusa, alguma coisa. Aí sim, aparece um monte, né? Igual eu já vi. Não, acabou. Acabou? Uhum. Então, pessoal, olha só. A Ana não conseguiu nada na primeira rodada. Perdeu. Nadinha. O que ela tem que fazer? Eu dou opinião, sugestão, na verdade, né? Ela tem que colocar camisa, saia, alguma coisa rapidinho. É, o negócio tá travando. Ah, tá. Não, minha filha. Pode ficar aí. De todos que eu já vi travando. Vai, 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 Vitória. Vamos de novo. Dessa vez você não é boa. Chance, duas, né? Duas. Aí três vezes. Por isso que eu falei. Quatro, mas é bom três. Bora ver? Outra rodada. Um minuto de novo? Nossa, um minuto de novo. Um minuto gostou da senhora. É, um minuto. Mercado. Agora mercado. Agora mercado. Olha, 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 olha. Mercado Livre. Mercado Livre. Mercado Livre. Uhum. Agora bora ver o dinheiro que vai poder. R$20. E R$20. Pode ir. Vai colocar os minutos, né? Ela esmoreceu toda. Não. Se for já pra mim, um exemplo, pagar pra ela, ela já tava. Não ia nem adquirir nadinho. Um minuto de novo, né? Agora só. Novamente. Já foi. Ai. Mercado Livre. Entendeu? Não vai achar coisa de 20, né? Pesquisa, ué. Bolsinha, é. Algum trem. Já vai indo, 25. 23, 22, 21, 19, 18, 17, capim. 16. Olha. Capim. Olha só pra capim. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Santo Deus, o que é isso? Capim. Capilha. Santo Deus. Ainda nem conseguiu colocar no carrinho. Minha vez. Mas tá valendo, vai. Apertei errado. Ela apertou errado, gente. Era capinha de celular. Ela foi, colocou. Foi errado. Vamos lá de novo. Vamos. Agora. Minutos girar. Olha, olha. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ei, cinco minutos. Agora ela vai fazer a compra. Vai descontar tudo. E vai ser 200. Vai ser 200. Mercado. Aí tinha que ser na Shopee, que é mais barato, né, minha irmã? Uhum. Na Shopee ou na Shein? Eu prefiro a Shein. Na Shein. Agora o valor tem que ser bem alto. Gente, se fosse pra mim comprar isso tudo pra Ana, ela não ia levar nada até agora. Vamos ver. E quem agradecer o bolso da mãe. É verdade. Ah,
200 não vai ser, que já passou. R$ 20. R$ 20 na Shein. R$ 20. Uns 5 minutos. Existe já. Que valor? R$ 20. Umas blusinhas, sabe? Não acha uma blusinha de R$ 20? Não achei também. Vai, gente. Tá, vamos. Ó. Oh. A internet não tá ajudando, não, né? Oi, não sei o que que é, não, né? Tá travando demais. Tá, tinha até baixado o aplicativo, ó. Ainda tá carregando, né? Mas o da moça lá aquela vez, o dela também tava de jeito, sabe? Uhum. Não tava indo. Mas nossos minutos, acho que foi pouco. Pouco que eu falei, né? Nossa, não faz só comprinha de boa, hein? Vou comprar aqui, velho. Tô precisando de organizar meus quartos, meus guarda-roupa. Vou comprar um trenzinho aqui. Olha, R$ 15. Eu levo um pouquinho do meu carrinho aqui. Olha, aquilo que ela levou. Olha, gente, o que ela tá levando? Um pouquinho. Uma caixa organizadora, né? É. Então tá bom. Já foi meu dinheiro também. Já foi, né? Assim, você não acha nadinha, né? Uma caneta? Caneta aí é tudo 50 pra cima. Eu não quero mais nada. Quer não? Tenta aí, moça. Põe a caneta aí. Lá, adicionou no carrinho. Gente. Aí tem de R$ 9, mas já sei foi o dinheiro. A tia não tem quanto pra gastar ainda? R$ 5 só. Ó, R$ 7. Achou R$ 37 lá, passou. R$ 8. R$ 10. Mais de 5, nada. R$ 3, eu acho. Vou comprar um pano aqui, que minha casa tá bem sujinha. Olha. Precisando tirar umas poeiras. Olha. Aí será, mas vai dar o todo certo? Vai dar. Vitória. Dá pra ficar um pouco? Tá vendo? Se eu fosse me pagar pra ela, eu ia pagar um pano de prato, que vem 4 e uma caixa organizadora. Não vem 3 peças, nem vem 4, não vem 3. É só 3? Lá é pro 4, é 3. 3 peças de pano. Deixa eu ver aqui meu carro, enquanto que já tá. Ué, você vê se eu tenho. 48 já passou. Uai, não, aí não. Aí, vocês têm que colaborar comigo. Deve ser outra coisa aí que tem. Não. Mas o seu deu 23 e... Não. No carro da moça que deu 40. Não, deu 18,99. Não. O senhor deu R$18,99. Esse abençoado aqui colocou para nós, ó. Esse abençoado de Jeová aqui. Oi, 15. Um minuto. Vamos comer só a caixa organizadora que ela leva hoje para casa. A caixa organizadora que ela leva hoje para casa. Olha, mais nada, pessoal. Mais tudo nada. Tudo que eu ponho, passo. Porque tudo tem frete. Tudo ah, tem frete. Verdade. Tudo tá tem frete. Então. Quem será que vai cair no 200, né? Né? Então não tem nada, pessoal. Nada que dá certo. É. Precisou a caneta, ainda dá tempo ainda. Dá tempo só de você digitar só. Tá tudo andando frente. E é isso aí, então tá bom, pessoal. O que a Ana levou hoje foi essa caixa organizada. Nem ela não foi, porque deu frete. Deu frete. Não, mas tá valendo, né? Porque o frete fica por minha conta, pode ficar em paz. Vai chegar no conforto da sua casa, não sei que dia, nem que ano, nem que hora, brincando. Olha aí, você vê, gente, aquela. Ó, tem isso aí. É. R$ 20. Obrigada, viu, por comprar, tá? Tá, obrigada. Vai chegar assim que Deus prover. Dá tempo aí vai de chegar. Passar algumas coisas. Olha, você vê os minutos dela, tá aí, gente. Foi muito minuto pra pouco dinheiro. Ah, não então vai é isso, pessoal. Não, não vou ceder meu lugar, porque agora eu quero ver suas compras. É. Aqui, ó.